Cosmo é o novo brinquedo que a Anki vai lançar em outubro. A startup de São Francisco inspirou-se nas personagens dos filmes de animação da Pixar para desenvolver um robô controlado a partir de um smartphone e, de acordo com o criador, capaz de aprender com o passar do tempo. O Cosmo é muito sofisticado, tem 300 de componentes no interior, bastante computação, sensores, motores, uma câmara para a visão computadorizada que lhe permite compreender o seu meio ambiente. Enquanto o personagem é um robô companheiro, mas é como um novato que começa de uma forma muito básica. Mas este robô tem uma capacidade de aprendizagem que permitirá identificar o interlocutor e as brincadeiras que lhe estão associadas. Cada relação que desenvolve é marcada como correspondendo a uma única pessoa. Por isso, ele irá reconhecer cada rosto e responder de forma individualizada. É quase como um cachorro que desenvolve uma personalidade e uma relação única com cada um dos elementos do lar. Com o passar do tempo, ele será capaz de reconhecer os jogos que cada pessoa gosta e adaptar-se às situações. Este brinquedo vai ser colocado no mercado ao preço de $179 e é já visto como um robô precursor em matéria de inteligência artificial.